Valeu, Coité! E os 85 anos de Conceição do Coité contou ainda com este evento de cicloturismo. Nós estamos aqui no ponto de apoio do Trilhão da Integração, realizado pelos trilheiros da Caatinga, com apoio da Prefeitura de Conceição do Coité, governo da gente. Chegamos! Como é que foi esses 11 quilômetros? Muito bom, muita adrenalina, caminhando mais que pedalando, mas boa. Ótimo, maravilhoso, indiscutível. Trilha é isso, né, velho? Independente do que seja, com os obstáculos, sem obstáculo, tem que ter desse jeito, tem que ser desse jeito. Vai pedalar é sempre bom. E na cidade de Coité é melhor ainda, né? Acompanhar a galera aí que faz parte da gente, né, velho? Agora valente! Firmeza, valentense! É, tipo, dá onde eu vou? Yeah. Primeiro da Caatinga! Bora, Marquinho! Ativa! Fale quem pedala é nóis! Beleza. Vamos dar esse suporte. Cai o bike. Isso aí, dando suporte. E aí, Gley, beleza? Tudo beleza, Paulo? A galera. Trilha massa, velho. Gostou essa. Aí, foi? Oi? Gostou? Gostei, velho. Massa. Próximo ano estamos aí novamente. Muito sofrimento, Júnior! Vamos lá! Na trilha e no forró! Na trilha e no forró, sem sombra de dúvida, só presta assim! Marias! Opa! E o pequeno aí, 12 ou 11? 11 anos! 11 também! Vai correr um pouco. Ah! É. Yeah. Valeu, irmão. E aí, cara? Bora. Quantos quilômetros já aí? 20 e pouco. 28? Valeu. Estou aqui com a Bike Repórter no meio do 5º Trilhão da Integração. Essa bike que vocês estão vendo aí, maravilhosa. Estou seguindo aqui o percurso com a galera. 5º Trilhão da Integração de Coité, viu? Trilheiros da Caatinga, sempre nativa. Quem pedala é nós. Massa, massa, bom demais, viu? Bom demais. Lula do Tato. É, tudo bom, Lula? Lula do Tato. Lula livre, bora! Pelo Lula livre! Pelo menos você tá, né? Tem quantos anos? 11, qual é o seu nome? Ícaro. Ícaro, 11 anos. Uhul! É nóis! Você tem quantos anos? 13. 13 anos. Seu nome? Duda. Duda, 13 anos. Velho, o percurso foi, como sempre, muito bom. Um pouquinho duro, dá pra todo mundo pedalar 100%. Agora a areinha mata qualquer um, velho. Bem travado, com a radaria solta. Mas o evento é maravilhoso. Agora eu vou ali abastecer mais um pouquinho. Como é que foi esse pedal até Coité? Bom demais. Que é top, acompanhar a galera da CVA é tudo de bom, velho. E chegando aqui a recepção maravilhosa, foi de arrepiar, velho. Sei que a galera enfrentou um pedal aí pesado. Muito bom, pesado, divertido,
mas foi legal. Viemos unidos, dispostos a vencer os desafios e, porra, nem imaginava aqui a galera ter descido aqui em peso, foi até em peso, velho. Foi bom demais, velho. Muita emoção, velho. E aí, boba? Como vai aí, tudo certo? Beleza! Queria agradecer essa galera aqui de Coité, Trilheiros da Gatinga. E eu trouxe a bicicleta que é uma bala. É uma das 30, é? É uma das 50 da coleção. Você pode acessar no Google Boba da Bala. Aí, ó. Valeu, galera! Show! Pedalar aqui tem movimentado o corpo e a economia também local, né? Com certeza, geral. A galera tem chegado bastante, galera de toda a região aí, abraçando a causa com força, nessa trilha maravilhosa aí que o grupo Trilheiros da Caatinga organizou aí para abraçar todo mundo. Como é que é para você empreender, ser um empresário nessa área? Ah, estamos aí na luta, correndo atrás, eu e a família toda, junto e misturado e no sucesso. Parabéns. Obrigado, irmão. Porque o Trilhão da Integração, ele une todos os ciclistas da região e faz com que a gente acabe conhecendo as pessoas, ciclistas, que movimentam, já que é um esporte que está crescendo muito. E esse trilhão, a gente acaba unindo mais ainda os amigos no ciclismo. Já virou tradição. Já temos a tradição, nosso quinto trilhão da integração, onde a gente já tem, só de Coité, média de 150 trilheiros da Caatinga que se mobilizam para organizar o evento. A ideia é a gente organizar um trilhão de um percurso um pouco maior, com dificuldade boa, mas que possa interagir o pessoal na amizade, principalmente porque a gente faz muitos amigos em outras cidades, unicamente por causa do esporte que a gente organiza e acredita. O que é que traz tanta gente para um evento desse sem premiação? O amor pelo esporte, o incentivo ao esporte e o fomento àquilo que a gente acredita de emoção mesmo. Aí vem a razão com a emoção junto, aí dá essa organização plena que é o TDC. Vamos agradecer a Deus, né, e vamos fazer a oração, porque o trabalho não terminou para vocês de Ponto Novo que já realizaram o evento. Pessoal de Gentil ainda não, mas um dia realizarão e a gente vai estar lá presente. O evento ele começa uns 4 a 5 meses antes e só termina quase um ou dois depois, né? Então, assim, o quinto trilhão ainda vai continuar, né? Até a gente fechar as contas, até prestar contas à associação e tudo mais. Mas, para quem participou da festa, está encerrando. Bibi, né? Pouco! Vamos lá. Pai Nosso. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Trilheiro da Caatinga! Sempre na ativa! Quem pedala? É nós! Quem pedala? É nós! Pessoal de Gentil, de Ponto Novo. E quem mais estiver de fora aqui, que Deus dê uma boa viagem a vocês no retorno. Quando chegarem lá, avisem no grupo. Tchau, vamos beber.